di moda. Eu quero até lá embaixo, meu. Vai até o fim, caralho! Abre mais aí no meio, ó. Tá abrindo. Vamos ajudar com abrir. Vamos abrir. Vamos abrir. Vamos abrir. Mais, mais, mais lá pro fundo, ó. Alguém quer cerveja aí, ó? Mais pro fundo, eu quero maior ainda. Vai, os caras estão parados aí, ajuda a abrir aí, ó. Mais um pouquinho, até a torre ali daquela. Onde tá, onde era a antiga luz, é o perfeito. Vamos juntar cada um do lado aqui, ó. Sem ninguém no meio, sem ninguém no meio. Cada um escolhe um lado e vai. Abre essa porra, vai! Ixi, aquela, ó, aquela. Esse isopor aí vai virar sanfona. Abre bem. É o seguinte, quem estiver da imprensa aqui quiser registrar isso, vamos ver uma brincadeira do heavy metal, que isso aqui é sadio pra caralho, ninguém vai morrer, ninguém vai matar, ninguém vai acontecer porra nenhuma. Do meu lado direito! Do meu lado direito! Do meu lado direito! Eu tenho aqui a Legião dos Humilhados! Os humilhados aqui, nesse show! Imaginar a produção do evento. Esse lado vai pra lá e esse lado vem pra cá.